e muito admirado no Japão. Os estádios ficam lotados e os lutadores são considerados superastros no país. Para ter uma ideia, se a barriga de uma mulher grávida for tocada por um lutador de sumô, isso significa saúde e prosperidade para a criança que vai nascer. Já no restante do mundo, o esporte é considerado amador e as regras para ganhar são simples. Durante a luta, o atleta não pode tocar o solo com nenhuma parte do corpo, exceto com os pés, é claro. Vence quem derrubar o adversário ou colocá-lo para fora do círculo, o que normalmente acontece bem rápido. O sumo profissional, então, só existem 600 lutadores no Japão. Quase 99% do sumo no mundo é sumo amador. Porque é uma vida muito dura. Dentro desses 600 lutadores, só os 60 melhores têm salário, pode se casar, pode ter bens. Então é uma vida muito dura, muito restrita. O sumo amador japonês e o brasileiro, existe algum... pequenas diferenças. Então, uma delas é, por exemplo, o short que a gente usa. Então, nós usamos um short por baixo do mawashi, que é essa faixa, que, na verdade, é um resquício da imigração japonesa no Brasil. Não existia um material adequado para fazer o mawashi. Eles usavam saco de cebola, saco de vários outros materiais, e aquilo se rompia. Então, para não ficar peladão, o cara usava um shorts por baixo do mawashi, que hoje está sendo utilizado até pela Federação Internacional, que ela passou a autorizar a utilização dessa sunga para tentar divulgar o esporte em países que não tem esse hábito de mostrar o bumbum como o japonês mostra, né? O Japão é super comum, né? As pessoas acham, normalmente, que lutador de sumô tem que ser muito gordo, tem que ser muito pesado. Isso não é bem assim, né? O cara maior leva uma certa vantagem. Por outro lado, é uma visão errada, porque o sumô profissional, eles são lutadores que se dedicam exclusivamente àquilo lá e vivem só daquilo, e treinam igual, vivem igual e tudo mais. Além da tradição, ela tem alguma função? O mawashi é a única arma que o lutador tem. Então é o único lugar que o lutador tem para agarrar o adversário e aplicar os golpes. Eu vi que você jogou um punhado de alguma coisa ali. Essa arena se chama Dohyo, uma arena de terra batida, elevada, né? O sumô, ele é todo cheio de rituais e de significados. Então, nós sempre jogamos sal na arena. Então, com o pensamento de purificar a arena e de nunca acontecer coisa ruim em cima da arena. No último Mundial, disputado em Hong Kong, na Ásia, William foi derrotado na segunda luta. Ele perdeu para o campeão do torneio, o russo Alan Karaev, que tem 2 metros de altura e pesa 225 quilos. Detalhe, William é o menor lutador da categoria peso pesado. Ele tem singelos 115 quilos. O sumô amador, hoje os caras considerados assim bicho papão no sumô são os russos. Os russos são terríveis. Muito fortes, muito grandes. No Japão, só os homens praticam esporte. Por aqui, as mulheres também vão à luta, como a Luciana Watanabe, que foi medalha de bronze no Mundial, na categoria peso leve. O sumô feminino entrou para tentar pleitear uma vaga nas Olimpíadas. E agora que talvez vai ser no Japão, talvez consiga, né? Agora a gente está indo para o Combat Games, que vai ser em São Petersburgo, na Rússia, né? Em outubro. Apesar dos bons resultados, os atletas brasileiros precisaram contar com a ajuda dos amigos para competir. O sumô é um esporte que pouca gente conhece ainda, então, e muita gente ainda tem uma visão, às vezes, um pouco preconceituosa do esporte, né? Então, é muito raro, até para quando a gente precisa de dinheiro para ir para os campeonatos, a gente tem que inventar uma rifa, vender camiseta, fazer alguma coisa para conseguir o recurso, né? Parece mesmo que para esses atletas a prática do sumô é exclusivamente por amor à camisa. Ou melhor, ao mawashi.